Que Deus abençoe, queridos irmãos, que Deus abençoe, povo de Deus. Hoje nós estamos aqui, mais um dia do clamor, Deus resolve tudo. Você crê que Deus pode resolver tudo na sua vida? No clamor do meio-dia, já entregando o nosso jejum a Deus. E eu tenho certeza que a mão de Deus já está estendida para abençoar a sua vida onde você estiver. Lembre-se, meu irmão, Deus tem o poder de fazer milagres acontecer na sua vida e é da noite para o dia. Eu já estou vendo pelos olhos da fé as grandezas de Deus alcançando a sua casa, o seu lar e mudando o seu cativeiro. Só existe um que pode colocar um ponto final nesta batalha que você está enfrentando. O nome dele é Jesus de Nazaré. Jesus diz na sua própria palavra: tudo o que pedires a Deus crendo, ele nos concederá. E eu creio que Deus vai conceder agora o desejo do seu coração e vai transformar a sua dor, vai transformar as suas lágrimas em um cântico de vitória. Pega o seu problema agora, vamos entregar nas mãos de Deus. Deus resolve tudo. Causa na justiça, Deus resolve. Problemas familiares, Deus resolve. Problema sentimental, Deus resolve. Meu querido irmão, não existe mal que o Senhor não vença. Todos ele vai vencer e vai trazer uma resposta para você. Preparado para clamar a Deus? Você daí ou daqui, vamos lá falar com Deus. Nós estamos em campanha, Deus resolve tudo. É a entrega do jejum, nós estamos orando com o povo do Rio de Janeiro. Você que não entrou nessa campanha, entre, porque eu tenho certeza que a mão de Deus, ela vai trazer uma resposta para você. Deus falou comigo para levantar esse clamor específico nesse tema. Deus resolve tudo. A Bíblia diz que tudo é possível àquele que crê. Queridos irmãos, não tem como esperar coisas pequenas de um Deus tão grande que nós servimos. O nosso Deus, ele é grande, ele é poderoso e ele faz maravilhas acontecer. Preparado? Vamos falar com Deus neste momento de oração. Maravilhoso e eterno soberano Deus, aqui estou mais uma vez entrando na tua presença, meu Pai, para clamar com milhares e milhares de vidas que estão crendo, meu Deus, que tu és o Deus que resolve tudo. Tu és o Deus que acalma a tempestade e traz bonança de vitória, meu Pai. Meu Deus, a tua promessa é grande para a vida de cada um que está orando, Senhor, para a vida de cada um que está suplicando, que está clamando na fé. Meu Deus, a tua palavra que nos diz que a fé sem as obras, ela é morta, e é por isso que aqui estamos, neste momento de oração, meu Pai, neste clamor tão específico, para o Senhor resolver todos os problemas dos teus servos, das tuas servas, que estão em lutas, meu Pai, em batalhas, meu Deus, para tentar resolver os seus problemas e não tem conseguido. Meu Deus, é um desafio muito grande que ela está enfrentando, mas está crendo. Não existe mal que resista, meu Pai, o poder da oração. Como diz a tua palavra, que a oração de um justo pode muito em seus efeitos. Ó, meu Deus, eu venho agora apresentar esta casa nas tuas mãos. Eu venho agora apresentar, meu Pai, esta família, este jovem, esta jovem, este senhor, esta senhora, meu Pai, que está clamando juntamente comigo. Meu Deus, estão suplicando porque acredita no poder do Senhor. Tu és o Deus que não falha. Meu Deus, a tua palavra nos diz que tu és o mesmo ontem, hoje e será eternamente. Entra, meu Deus, nesse hospital agora. Entra, meu Deus, dentro desta casa, neste processo, meu Pai, que esta pessoa está enfrentando, esta guerra diária, meu Pai. Meu Deus, o Senhor conhece o nosso deitar, o nosso levantar, e é por isso, meu Deus, que eu venho
apresentar a vida dos teus servos, das tuas servas, meu Pai, que já estão, Senhor, meu Deus, fazendo parte deste grande clamor. Desperta a fé do que dorme, desperta a fé, meu Pai, meu Deus, deste povo que está orando juntamente comigo. Desperta, meu Pai, a fé desta mulher, a fé deste homem, meu Pai, meu Deus, quantas vidas. Ó, meu Pai, em batalhas e mais batalhas, guerras e mais guerras, meu Pai, meu Deus, estão confiante que haverá milagres, meu Pai, estão confiante que haverá cura, estão confiante que haverá um grande livramento, meu Pai, por intermédio da oração, a oração que move as tuas mãos, meu Pai, meu Deus, eu venho suplicar agora, eu venho pedir agora, Senhor, toca, meu Deus, na saúde desta mulher, deste homem, meu Pai, meu Deus, que intercede por alguém da sua família, meu Deus, o inimigo tem, Senhor, tentado de todas as maneiras e de todas as formas, meu Deus, destruir a alegria desse casamento, mas não vai, meu Pai, a tua promessa é muito grande, eu acredito, meu Deus, que o Senhor vai cumprir algo grande, meu Pai, o Senhor vai fazer algo grande acontecer da noite para o dia, na vida dos teus servos, na vida das tuas servas que estão orando, meu Pai, meu Deus, estão perseverando na fé, estão clamando, meu Pai, meu Deus, como diz a tua palavra, para onde iremos nós, se somente o Senhor é que tem a palavra da vida eterna, o Senhor tem a palavra para curar, o Senhor tem a palavra para libertar, o Senhor tem a palavra, meu Pai, para transformar as lágrimas do que chora em um cântico de vitória. Move as tuas mãos, meu Deus, agora, atende, meu Deus, a nossa oração, atende, meu Deus, o nosso clamor, meu Deus e meu Pai, o Senhor dará força, meu Pai, para cada família clamar ao Senhor de coração aberto, o Senhor dará, meu Pai, coragem, ânimo, meu Deus, para os aflitos e os necessitados, meu Deus, prosseguir na caminhada cristã, o Senhor dará, meu Pai, coragem, meu Deus, força, meu Pai, para esta pessoa superar, meu Deus, esses desafios que está enfrentando. Ela não suporta mais a luta, ela não suporta mais a guerra, ela não suporta mais, meu Pai, esses desafios, meu Deus. Olha aí, Senhor, que guerra travada, que batalha difícil que ela está enfrentando, mas em tudo isso, meu Pai, eu já estou vendo, meu Deus, a tua as mãos estendida e concedendo o milagre, traz o milagre, meu Pai, e milagres não se explica, milagres testemunha e milagres se aceita, meu Deus, eu creio no milagre, eu creio, meu Pai, que agora neste momento o Senhor já está pelejando por cada um, meu Pai, que está orando, por cada um, meu Deus, que está clamando, por cada um que está, Senhor, na fé suplicando, porque a tua palavra que nos diz que a fé sem as obras ela é morta, acrescenta a fé dos teus servos, dai fé, meu Pai, meu Deus, para esta mulher, dá fé, meu Deus, para este homem, dá fé, meu Deus, para este jovem, para esta jovem, meu Pai, meu Deus, porque eu creio que o Senhor moverá tuas mãos poderosas, eu creio que o Senhor moverá tuas mãos divinas, meu Pai, meu Deus, o Senhor pode transformar a dor do que chora, o Senhor pode, meu Pai, neste momento de oração,
meu Deus, acrescentar a fé deste homem, a fé desta mulher, meu Pai, meu Deus, que está entregando tudo nas tuas mãos, porque crê que o Senhor pode resolver tudo. Meu Deus, receba o nosso jejum, Senhor, em favor dos problemas do teu povo. É um problema familiar, é um problema, meu Deus, na saúde, é uma causa na justiça, meu Pai. Meu Deus, tu és Deus que coloca tuas mãos, meu Pai, para socorrer esta vida, meu Pai, para socorrer este povo, meu Pai. Oh Deus de poder, conceda, meu Deus, o desejo do coração desta mulher, o desejo do coração deste homem. Não deixe o inimigo vencer esta batalha, meu Pai. Meu Deus, eu oro pelos meus filhos na fé. Olha aí, meu Pai, quantos filhos e filhas que o Senhor tem colocado para me cuidar espiritualmente, meu Pai, na oração, meu Deus, esse caderno que está cheio de nomes de pessoas, meu Pai, que estão se tornando dependente do Senhor, estão dependendo de um milagre, estão dependendo de uma cura, estão dependendo de um livramento, estão dependendo de um socorro bem presente na hora da angústia, meu Deus, as aflições, meu Pai, que esta mulher estava tendo, meu Pai, meu Deus, esta mulher gestante que estava tendo, meu Pai, dores e mais dores, contrações e mais contrações, é agora, meu Pai, que o Senhor coloca, meu Deus, um ponto final nesta batalha, é agora, meu Pai, que o Senhor coloca um ponto final nesta guerra, meu Pai, meu Deus, faz o milagre acontecer, faz, meu Pai, o que o homem não fez, o que a mulher não fez, meu Pai, o Senhor pode fazer neste momento. Entrega, meu Deus, a resposta, entrega, meu Deus, o livramento, entrega, meu Deus, agora, Senhor, a cura, meu Deus, que esta pessoa tanto almeja das tuas mãos. Prepara, meu Pai, meu Deus, as tuas mãos é poderosa para conceder esta bênção. As tuas mãos é poderosa, meu Pai, para confirmar, meu Deus, o milagre para a vida dos teus servos, das tuas servas, que ora juntamente comigo. Alegra, meu Deus, o coração do que chora. Alegra, meu Deus, o coração deste homem, desta mulher que está desesperada, meu Pai. Meu Deus, ela necessita do socorro. Ela necessita, meu Pai, ser agraciada pelo toque das tuas mãos. Tu és o Deus que concede o consolo, o alívio, a transformação, meu Pai, é de dia e de noite, meu Deus, que eu já estou vendo, Senhor, ó, meu Pai, a alegria do Senhor repousando. Tu és o Deus que fortalece, fortalece o caído, meu Pai, fortalece o desanimado, fortalece o desesperado, meu Pai, meu Deus, eu creio que o Senhor fará algo novo acontecer, meu Pai, e é por intermédio desta oração. Peleja, meu Deus, por esta vida, peleja, meu Deus, por esta casa, peleja, meu Deus, por este lar, neste momento, meu Pai, o Senhor é poderoso para fazer, o Senhor é poderoso para fazer, meu Pai, o milagre acontecer agora. Eu te repreendo, espírito da enfermidade, eu te repreendo, espírito da doença, eu te repreendo, espírito da angústia, espírito do mal, meu Deus, o mal não pode prevalecer, meu Deus, dentro desta casa, dentro deste comércio, dentro desta loja, meu Pai, o mal não pode prevalecer. Cai fora daí, espírito da miséria, demônio da inveja, cai fora daí. O meu Deus já te encontrou escondido dentro desta casa,
dentro deste lar, no ambiente que esta pessoa vive, você não pode mais ficar, você não pode mais se esconder. O meu Deus é mais forte do que você. Sai daí, espírito maligno, sai daí, espírito maléfico, arranca, meu Deus, agora, Senhor. Meu Deus, ela pede para o Senhor resolver o problema da saúde, o problema da família, meu Pai. Ela pede para o Senhor resolver. Coloca mesmo as tuas mãos divinas, coloca mesmo as tuas mãos poderosas, meu Pai. Meu Deus, que coisa tremenda, é o Senhor agindo, meu Pai. Meu Deus, eu creio no mover das tuas mãos agora. Eu creio, Senhor, que uma resposta do céu o Senhor já está preparando para entregar. Venha confirmar, meu Pai, venha trazer, Senhor, o alívio para a dor desta pessoa. Transforma a dor agora e entrega, meu Deus, o teu milagre. Traz a resposta, meu Pai, e confirma a tua bênção em nome de Jesus. Amém e amém, Senhor Jesus. Glória a Deus, glória a Jesus. Aí está, queridos irmãos, a oração. Deus resolve tudo. Você que acabou de orar comigo, já deixa o seu joinha, já se inscreve no canal para você não perder as outras campanhas de oração que nós estamos aqui no canal do YouTube para abençoar a sua vida. Deus vai fortalecer a sua vida. Deus vai trazer resposta para você. Meu Deus, que coisa linda é ver o agir de Deus em meio às guerras que você está enfrentando. Existe um Deus preparando uma grande vitória para a sua vida. Você que depende de um milagre das mãos de Deus, você que está precisando de um milagre das mãos de Deus, compartilhe agora mesmo esta oração e envia para os teus amigos, e vamos orar todos os dias por você. Você não pode perder esta batalha, você não pode desanimar, meu querido irmão. Essa guerra difícil que você está enfrentando, o meu Deus já está tocando para trazer resposta para você. Levanta sua cabeça, alegra o teu coração e prepare para viver o sobrenatural de Deus. Deus não vai deixar você perder esta batalha por nada. Temos um encontro marcado, hein? Todos os dias nesse horário. Você que está no seu trabalho, muitas pessoas orando comigo no trabalho, muitas pessoas orando comigo dentro do hospital, muitas pessoas orando comigo na portaria de um prédio, no sítio, na fazenda. Coloque aí qual região que você está me acompanhando. Mas não se esqueça, hein? Deseja ser meu filho na fé? Me mande agora mesmo o nome lá no Instagram, pastorrivair.silva. Clique em seguir e você já deixa o seu pedido e o nome da sua família, que eu vou estar orando por você. Que Deus te abençoe, que Deus guarde a sua casa de agora para todo sempre. Como ministro de Deus, eu profetizo um excelente dia para o Senhor e para a Senhora. Posso ouvir um amém? Deus te abençoe.